Olá, bom dia. Hoje é terça-feira, 15 de março. O Senado Notícias está no ar. Duas comissões do Senado se reúnem hoje. Vamos conferir o que pode ser votado. Para 9 horas está marcada a reunião da Comissão de Assuntos Econômicos. Os senadores podem votar 6 itens. Um deles prevê a inclusão em cadastros de inadimplentes do nome de quem se recusa a pagar pensão alimentícia. E às 15h, a Comissão de Assuntos Sociais tem 16 itens na pauta, inclusive a concessão de seguro-desemprego para vítimas de desastres ambientais, como o rompimento de barragens em Mariana e Brumadinho, em Minas Gerais. E às 16h vai ser a vez da sessão plenária do Senado. São 6 itens na pauta. O primeiro item é o substitutivo da Câmara ao projeto de lei Paulo Gustavo, que prevê apoio financeiro a ações culturais para amenizar o impacto da pandemia da Covid-19. O segundo item trata de prevenção à violência contra as mulheres. Também podem ser votados mecanismos de combate à violência doméstica contra crianças e adolescentes e a regulamentação da profissão de doula. Outro projeto prevê que escolas tenham programas de enfrentamento à violência doméstica. E o último item na pauta cria a medalha Inovação no Campo, no âmbito da Comissão de Agricultura e Reforma Agrária. Vamos saber mais sobre o projeto de lei Paulo Gustavo. O texto libera cerca de 4 bilhões de reais para projetos da área da cultura, que tenham como objetivo amenizar os efeitos negativos da pandemia que prejudicaram o setor. O projeto retornou ao Senado após receber emendas na Câmara. A proposta determina que a União repasse 3 bilhões e 800 milhões de reais a estados e municípios para serem aplicados em ações de socorro ao setor cultural, um dos mais afetados com as restrições impostas durante a pandemia da Covid-19. Sem dúvida alguma será um respiro para o nosso setor artístico-cultural, que está muito precário, que está ainda ainda sofrendo esses impactos de precarização, perdas de trabalho. Passamos por essa pandemia que nos fragilizou imensamente. Então, essa legislação, ela é imprescindível para o nosso setor. Do total do valor destinado à cultura, 2 bilhões e 790 milhões de reais seriam aplicados em ações no setor audiovisual e mais de 1 bilhão de reais para ações emergenciais no setor cultural através de editais e seleções públicas. Os recursos viriam de dotações orçamentárias da União, superávit financeiro de receitas vinculadas ao Fundo Nacional de Cultura, entre outras fontes. O projeto que agora retorna ao Senado foi alterado pelos deputados. Foram duas mudanças. A que dá ao governo federal, por meio da Secretaria Nacional de Cultura, o poder de definir como e onde serão aplicados os recursos. E a que retira do projeto original o estímulo à participação e protagonismo de pessoas do segmento LGBTQIA+. A proposição inicial é a gente manter a proposta que foi aprovada aqui no Senado. No entanto, pelos análises iniciais, tem uma emenda que provavelmente é inconstitucional. O governo federal não pode impor prioridades, quer seja no município ou quer seja no estado. A outra emenda, eu acho que nós estamos dialogando principalmente com os setores evangélicos, porque nós queremos assegurar com que os investimentos na cultura seja para todos, independente de religião, de raça, de credo, de gênero, e, portanto, é uma lei para todos. Os representantes do setor cultural também não concordam com as alterações no projeto e pedem que o texto original seja reestabelecido no Senado. Nós estamos muito animados com a possibilidade do Senado reverter as duas medidas que foram colocadas na Câmara, que não são adequadas na nossa visão, para que a lei tenha uma boa execução. A lei Paulo Gustavo é a lei áurea da cultura brasileira. Ela libertará artistas e criadores da escravidão que estamos sendo submetidos. Vamos juntos, vamos apoiar a lei Paulo Gustavo, assim como apoiamos a lei Aldir Blanc. Essas leis são fundamentais no revigoramento da nação brasileira.
A Comissão de Desenvolvimento Regional aprovou ontem projeto que muda o Estatuto da cidade para garantir medidas de prevenção de enchentes. Depois, o colegiado discutiu com especialistas formas de melhorar o planejamento urbano do país. As medidas aprovadas determinam que os planos diretores das cidades incluam normas para prevenção de enchentes e deslizamentos de terra. Entre essas regras estão o mapeamento de áreas sujeitas a desastres naturais, planejamento de ações preventivas e realocação de moradores de áreas de risco, medidas de drenagem urbana e identificação de assentamentos que devem ser regularizados. Na segunda parte da reunião, a Comissão de Desenvolvimento Regional promoveu um debate sobre o papel do planejamento urbano na gestão de riscos e na prevenção de desastres. Nós podemos fazer obras de contenção, obras de mitigação de risco e, logicamente, uma política habitacional que vá retirando essas pessoas da área de risco ou criando estruturas habitacionais capazes de absorver os riscos ali instalados. Para o vice-presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil, a solução do planejamento urbano deve passar pelo uso de imóveis públicos, como moradias sociais. Que esses planos comecem a, de fato, olhar para a questão de habitação de interesse social nas áreas centrais. Porque é só e aproveitando, né, muitas vezes, os imóveis vazios que estão cada vez mais nessas áreas centrais e, sobretudo agora, como tudo indica, após, né, essa retomada pós-pandemia, nós teremos um esvaziamento de edifícios corporativos, por exemplo, né, em função da adoção aí do modelo híbrido de trabalho entre o presencial e o remoto. Isso tem que ser uma oportunidade, porque cabe lembrar aqui que o número de residências e imóveis vazios, né, de imóveis vazios no geral, é tal qual o tamanho do déficit habitacional brasileiro. Então, nós estamos aí com a faca e o queijo para equacionar essa questão. Na área urbana, eu entendo que, em termos, o problema não é técnico. O problema, claramente, é gestão pública e a questão de investimento, né, é contínuo nesses locais. Enquanto nós não entendemos que a gestão tem que ser feita de forma contínua, não pode mudar de prefeito para prefeito, não pode mudar de governador para governador, né, não pode mudar de presidente para presidente. Entra um presidente, ele desmantela, né, determinados órgãos, entra um prefeito, ele desestrutura tudo que já foi feito anteriormente e começa, né, todo um novo trabalho, né, uma nova realidade ali, e isso tem causado um problema muito sério de morte, como nós temos acompanhado aí no Brasil. O secretário de Defesa Civil de Petrópolis falou sobre a tragédia que aconteceu na cidade um mês atrás e como foi a ação conjunta das defesas civis. Concluiu alertando sobre a importância de desenvolver uma política pública de redução de desastres para todo o país. Ainda são necessárias muitas respostas para que a gente consiga acalmar a população. A população de Petrópolis hoje ela está muito assustada. A gente ainda tem uma previsão de chuva ainda nos próximos dias e todas as vezes que o céu escurece um pouco, a gente recebe por mensagem de texto uma série de mensagens que são mensagens realmente de temor. Foi realmente impactante para toda a cidade entender como foi grandioso esse evento e como é importante esse entendimento da questão da ocupação, da ocupação urbana e essa utilização do espaço, principalmente com a gestão segura desses espaços em área de risco, sabendo utilizar as ferramentas que a engenharia hoje tem para você conseguir mitigar risco em algumas localidades, mas as localidades onde você não tiver como mitigar, essas pessoas efetivamente devem ser retiradas dali e sim deslocadas para áreas mais seguras. Esta casa novamente se empenhará a buscar respostas modernas e efetivas, especialmente para os assentamentos urbanos irregulares que se multiplicam e se renovam em áreas de risco por todo o Brasil. Não se trata, portanto, apenas de planejar melhor os nossos espaços urbanos, mas, sobretudo, de humanizá-los.
Não podemos contemporizar com a situação de perigo permanente em que vivem milhares de famílias brasileiras nas encostas de nossas cidades. Foi instalada ontem uma comissão externa para acompanhar a situação do município de Petrópolis, no Rio de Janeiro. O colegiado terá 30 dias para propor políticas públicas que evitem este tipo de tragédia. No dia 15 de fevereiro, Petrópolis, na região serrana do estado do Rio de Janeiro, sofreu a maior tempestade da história da cidade desde que se iniciaram as medições em 1932. Em 3 horas, choveu mais do que a média para o mês inteiro de fevereiro, causando enxurradas e deslizamentos. E provocou 230 mortes, tornando-se a maior tragédia climática da história do município. No final de fevereiro, quase 900 pessoas ainda se encontravam desabrigadas ou desalojadas. Estima-se o aluguel social para 3 mil pessoas. Na primeira reunião da Comissão Temporária Externa para acompanhar a situação de Petrópolis, os senadores escolheram como presidente o senador Romário, como relator o senador Carlos Portinho e aprovaram o plano de trabalho que irão realizar. No dia 17 de março, será feita uma visita e sobrevoo das áreas atingidas, uma audiência pública na Câmara Municipal de Petrópolis e visitas ao prefeito da cidade e ao governador do estado. Em seguida, serão realizadas 3 audiências públicas no Senado. No dia 21 de março, o tema será a prevenção dos deslizamentos, proteção de encostas e estudos geológicos. No dia 24 de março, o assunto vai ser a habitação. E no dia 30 de março, o debate será sobre a saúde mental da população. No dia 4 de abril, será realizada uma nova audiência pública na Câmara Municipal de Petrópolis sobre os repasses de recursos. E no dia 8 de abril, está marcada a votação do relatório final. A importância da atenção para a saúde mental da população foi reforçada pelo relator. Eu sugiro de suma importância que às vezes passa um pouco paralelo, que é a saúde mental. Senadora Leila, imagina que famílias se perderam todas nessa tragédia. Às vezes sobrou a mulher, às vezes sobrou só o homem. Infelizmente, Petrópolis não é incomum ver pessoas vagando ainda sem direção pela cidade, pela desgraça, por tudo que perderam. O senador Eduardo Girão foi eleito vice-presidente da comissão. Eu quero agradecer essa oportunidade. Estarei no Rio de Janeiro na semana que vem. Já fizemos aqui a compra das passagens e estaremos juntos nessa tarefa que eu tenho certeza que vai ser exitosa. A bancada feminina será representada na comissão pela senadora Leila, que promete trazer um outro olhar aos trabalhos. É um olhar realmente diferente, né? Nós vamos poder trabalhar os efeitos dessa tragédia, principalmente nas crianças, nos jovens, nas mulheres, nas famílias, como você falou. Quero te parabenizar pelo plano de trabalho que foi apresentado, porque além da atenção mental, né, essa questão da política habitacional, né, qual que é a preocupação realmente dessas mulheres, né, com as suas famílias? É justamente dar segurança a elas e suas famílias. E essa questão da política habitacional é um nó não só na região de Petrópolis, no estado do Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil. As chuvas continuarão a ocorrer. A cidade não mudará de lugar, mas essa comissão, junto com as autoridades locais e nacionais competentes, podemos e devemos fazer para não somente dar assistência às vítimas da tragédia que ocorreu, mas, sobretudo, impedir que elas se multipliquem no futuro. Uma sessão especial do Plenário do Senado celebrou ontem o Dia Mundial do Rim, comemorado na segunda quinta-feira de março. O que se pretende com a data é aumentar a conscientização sobre doenças renais e a necessidade de estratégias para prevenção, promoção e gerenciamento da situação dos pacientes. Logo no começo da sessão, o senador, que é médico, alertou. O rim é um dos órgãos mais visados pelo coronavírus. Pesquisas têm revelado as sequelas da Covid-19, particularmente severas no caso de pacientes que sofreram a forma mais grave da doença. Os rins aparecem em segundo lugar entre os órgãos mais afetados. Independentemente de pandemia, muitos sofrem com a perda da função renal. A doença renal crônica
é uma das principais causas de morte no Brasil. Atualmente, dos mais de 140 mil pacientes em tratamento renal crônico, 85% realizam terapia financiada pelo SUS, sendo mais de 90% desses tratamentos realizados em clínicas privadas que prestam serviço ao Sistema Único de Saúde. Temos cerca de 20 milhões de pessoas com doença renal crônica, na sua grande maioria invisíveis para o sistema de saúde e até para eles mesmos. Segundo o censo da SBN de 2021, que acabamos de lançar, no Brasil temos 148.363 pessoas em programa de diálise, um aumento progressivo desse contingente a cada ano. Quando os rins param de funcionar, o trabalho deles passa a ser feito por uma máquina. Maria de Lourdes ficou emocionada ao lembrar da primeira vez que precisou fazer hemodiálise. Quando entrei pela primeira vez em uma clínica de hemodiálise, aqueles longos corredores, foi como se eu estivesse entrando para o corredor da morte. Ela não atinge somente nossa saúde, afeta demais a nossa vida pessoal, nosso trabalho, nossa capacidade produtiva, nossos familiares, amigos e cuidadores. Sentimos imediatamente quando o Estado não prioriza o paciente renal e não oferece um tratamento adequado. Para evitar a dependência da hemodiálise, existe o transplante. E o desafio é aumentar e aperfeiçoar o sistema de doações. A possibilidade de um maior acesso ao transplante renal e de um avanço importante na educação das pessoas quanto à captação de órgãos, das equipes dos hospitais para aumentar a captação de órgãos dos hospitais, aumentando assim o número de transplantes. A gente só vai reduzir, Brasil, terceiro país que mais faz transplante de rim no mundo. Então, nós estamos deixando de fazer o dever de casa com saúde básica. Amanhã, a Comissão de Constituição e Justiça pode votar a proposta de emenda à Constituição da Reforma Tributária. Os senadores buscam um consenso desde que o relator apresentou o parecer antes do carnaval. A intenção da reforma é simplificar a cobrança de impostos de pessoas físicas e empresas. O texto unifica vários tributos que incidem sobre o consumo e cria um imposto sobre valor agregado, o IVA. O senador Roberto Rocha manteve na complementação de voto o IVA dual, dividido em dois tributos. Um federal, a Contribuição sobre Bens e Serviços, CBS, que uniria PIS e COFINS, e outro chamado de IBS, Imposto sobre Bens e Serviços, que unificaria o ICMS cobrado atualmente pelos estados e o ISS recolhido pelos municípios. O texto também estabelece que a cobrança do IVA dual passaria da origem da operação com bens ou prestação de serviços para o destino. Na complementação de voto, o relator passou de 20 para 40 anos, por exemplo, o período de transição para o IBS, Imposto sobre Bens e Serviços. Roberto Rocha fez um apelo para a aprovação da proposta. Quando a gente ganha alguma coisa, a gente gasta uma parte boa no consumo, mas também, eventualmente, sobra para a renda e para o patrimônio. Mas o pobre, o sujeito, a grande maioria da população brasileira, o que ganha mal dá para o consumo, vai tudo para o consumo. E a carga tributária é estúpida, estupidamente grande. Então, há uma necessidade de fazer uma reforma tributária, sobretudo na base consumo do Brasil, que é o que se propõe nessa proposta. Aqui não trata de renda. O que trata de renda é o imposto. É o projeto do imposto de renda que veio da Câmara e está aqui no Senado. A Polícia Legislativa investiga ameaças em redes sociais contra senadores contrários ao projeto que flexibiliza regras do porte de armas para colecionadores, atiradores esportivos e caçadores. O relator, senador Marcos Duval, já apresentou 4 relatórios sobre a proposta. A última versão do texto estabelece que o comando do Exército deverá determinar a quantidade máxima de armas que atiradores esportivos, caçadores e colecionadores poderão ter, asseguradas 16 armas de calibre permitido, das quais 6 poderão ser de calibre restrito.
também aumenta de 5 para 10 anos a validade do documento de porte de arma de fogo curta para atiradores esportivos. O relator retirou do texto a possibilidade do registro de arma ser concedido baseado apenas na declaração do dono. Ele manteve a autorização para o porte de uma arma carregada pelos CACs, mas só no trajeto entre o local de guarda do acervo e o local de treinamento. O diretor da Federação de Tiro e Caça do Brasil justifica que o projeto é importante porque vai reduzir a insegurança jurídica da atividade dos caçadores, atiradores esportivos e colecionadores. A regulamentação atual observa o CAC como se fosse uma fonte para o crime de armas e munições, o que não é verdade. Por isso é que existem tantas limitações e esquecem de fazer com que essa regulamentação seja para um controle efetivo e para se conhecer o que se tem. Não é simplesmente proibindo, tirando, é que vai melhorar a situação. O relator acatou várias emendas na tentativa de aprovar o texto, que mesmo assim ainda está longe de um consenso. Um dos pontos mais criticados é que a proposta amplia as categorias com direito a armas. Entre os incluídos estão procuradores estaduais, fiscais do meio ambiente, auditores fiscais agropecuários, oficiais de justiça, defensores públicos, peritos criminais, integrantes do Congresso Nacional e advogados públicos da União, estados e municípios. Eu talvez tenha sido o senador Renan e eu, que participamos em 2003 da elaboração do Estatuto do Desarmamento. E naquela época, o espírito do Brasil, do Senado, era desarmar, tirar armas de circulação o máximo possível. E agora, para minha surpresa, o que está havendo é o contrário. E o espírito está ao contrário, é armar. Com muita tranquilidade, eu acho sim que, por exemplo, os defensores públicos, dentro de uma certa regra, têm direito à posse e ao porte de armas, mas não nesse projeto, não é o projeto que nós estamos deliberando. Isso só vai judicializar um projeto, nós estamos discutindo agora, com toda boa vontade, e de repente, depois de tanto tempo, vem o judiciário e diz o que foi combinado por questão de legalidade ou inconstitucionalidade não vale. Parece aqui que o senador discutindo como se estivéssemos querendo dar arma para bandido, não, arma para servidor público. É da segurança jurídica para os CACs, as pessoas que têm qualificação, passaram por todos os requisitos legais para ter acesso a uma arma de fogo. Senadores contrários à ampliação do acesso a armas têm denunciado que estão recebendo ameaças de morte pelas redes sociais e pediram investigação da Polícia Legislativa. Eu recebi no meu e-mail, nas redes sociais, várias ameaças. E eu nem vou ler, presidente, porque não vale a pena e tem palavras até impronunciáveis aqui. Então, portanto, eu não vou ler. Mas citando o meu nome, o nome da senadora Simone Tebet, claramente contra o senador Contarato e vários outros parlamentares que lutaram para que nós pudéssemos, na verdade, retardar, não é, a aprovação de um projeto que nós entendemos é nocivo para a sociedade brasileira. Achar que por ameaças veladas, anônimas, por e-mails, vão impedir a nossa voz e a nossa consciência, de que a nossa consciência dite o nosso voto, estão muitíssimo enganados. Então, eu quero dizer que nós vamos tomar, sim, as providências. Isso é caso de polícia e os responsáveis serão responsabilizados. E encaminharemos também as instâncias competentes, seja ao Ministério Público, seja ao Poder Judiciário, para que providências sejam tomadas contra essa covardia que, infelizmente, está institucionalizada no Brasil, que as pessoas acham que podem dizer o que querem na rede social, sem filtro e sem nenhum tipo de consequência. Ficamos por aqui. Você pode ver as reportagens desta edição na nossa página na internet senado.leg.br/tv. Obrigado pela companhia e continue sintonizado aqui na TV Senado.